Mas quando ele pega a bola lá em cima, não tem como defender. One for size.
olhar. Switch, right? Five yeah. Esse é o esquema. O que é? Tá. Oh! Caralho. Defender o rosto. Né? Pega lá em cima. Pega lá em cima, acabou.
Tá, meu, cara, pega a bola, põe no meio da quadra. Eu mandei um vídeo pra você, tá? Eu falo que não vai saber como jogar. E dois hipopótamos jogando, já viu? 59. Vou botar uma aqui, ó, pra sair logo, né? Ah, mas não vai bater. Eu sei. Isso tá bem na frente. 59.17-10? 10? Fica aí. Tá.